Se a vida fosse um filme, você seria o meu par. Ele é atrapalhado e ela sempre a reclamar. Tem drama e romance e a história é assim: o bobo e a espertinha juntos do começo ao fim. Ela errada pode estar, mas se acha na razão. Ele escutou ela falar, mas não prestou atenção. Ele é muito esquecido e nunca lembra de nada.